Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Marca 925 na NET, das organizações Arnon de Mello. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho, da sua audiência, pela sua parceria. Nós vamos juntinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia, com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento viram manchetes hoje aqui no Fenômeno A Vez do Povo. E hoje é dia 12 de junho de 2015, sexta-feira, dia 12 de junho, o dia dos namorados, fantástico, né? Daqui a pouquinho vamos trazer detalhes sobre tudo isso. E olha, sem perder tempo, vamos direto às manchetes de hoje aqui do Fenômeno. Chuvas atingem Maceió e causa transtornos. Vamos mostrar os detalhes. E hoje é dia dos namorados. Nós vamos mostrar como os casais podem evitar cair aí, sair um pouco da rotina, né? Muito bem. Ministério Público Estadual investiga doações nas eleições 2014. Vigilância sanitária orienta sobre o consumo de alimentos durante o São João. Tem que ter muito cuidado. Tem muita comida gostosa, mas tem que saber como ela está sendo preparada e como está sendo acondicionada, tá bom? Feirão da Caixa chega a seu segundo dia. Como é que está o movimento para quem quer comprar sua casa própria? Dia dos namorados, casa própria, facilidade, tem tudo a ver. O clima está fantástico, né? E é o clima, inclusive, é de São João também aqui no estúdio, no Fenômeno A Vez do Povo. Nós vamos conversar com Carlinhos do Nordeste hoje aqui, que vai dar uma animada no nosso clima fantástico do Dia dos Namorados. Com essas manchetes e muito mais, o romântico Fenômeno A Vez do Povo de hoje está no ar. Estamos iniciando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Marca 925 na NET. Cadê o anãozinho? Anãozinho hoje está perdido. Tem que dar, são seis mulheres, para ter que dar seis presentes, está perdido. 10 horas e 48 minutos, vamos correr. O tempo urge. Muito bem. Olha, eu quero agradecer sempre, como faço todos os dias, todas as manhãs, por você, em cada cantinho que você esteja nos acompanhando, por nos deixar entrar em sua casa todos os dias. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência. E você pode participar com o nosso programa ligando para o 98107-9872, que é o telefone das nossas meninas superpoderosas, Porlane Santos, Lária Santa Rosa, e também o nosso companheiro, o Superman, Volney Malta, também comandando aí a área de jornalismo, tá bom? Tem também a minha querida Morena Mello, que está em Brasília, trazendo informações para a gente daqui a pouquinho, tá bom? Muito bem, então tá aqui para você ligar e entrar em contato conosco. Fique à vontade aí para você entrar em contato mandando suas informações, suas denúncias, imagens, fotos, participe junto com a nossa equipe, é mais uma ferramenta de interação com você também. Se você também preferir, você pode ligar para cá para o 3377-9097, que é o telefone do povo. Você liga no 3377-9097 e entra em contato direto com a gente, faz pergunta para os nossos entrevistados, interage junto com a gente aqui, passa suas informações nesse exato momento, ao vivo aqui com o nosso programa. Pode ligar que a dona Magnólia está prontinha para te atender, tá bom? É mais uma ferramenta para que você possa cada vez mais ter informações junto com a gente. Nós temos também, você pode ser o nosso repórter cidadão, basta você baixar o seu aplicativo Skype, baixou o aplicativo Skype, rapidamente você já está em contato conosco quando colocar TV Mar. Colocou TV Mar, você já está em contato com o nosso master, com a direção de TV. E ao vivo, você pode falar, ou me ouvir, conversarmos juntos, interagirmos juntos, mostrando, olha, eu estou aqui no local, olha como é que está a situação, olha o Wilson, olha aqui, tá? A gente vai ao vivo aqui no programa, você será o nosso repórter cidadão. A gente faz tudo isso para você, porque a gente sabe que esse programa é feito aqui com maior tranquilidade, com maior carinho para você do outro lado da telinha, porque afinal de contas, esse programa é feito para você, por você e com você. Participe. E olha, sem perder tempo, direto à notícia. Assaltantes roubaram uma picape Amarok e sofreram um acidente durante a fuga. Isso aconteceu na madrugada de hoje. Segundo a polícia, o dono do veículo estava em um bar na Avenida Menino Marcelo, na Serraria, quando acabou sendo surpreendido pelos criminosos. Na fuga, o bandido que dirigiu o carro, acabou perdendo o controle e avançou sobre um canteiro central, próximo ali à entrada do Benedito Bentes. A caminhonete ficou presa naquele gelo, os baianos, né? E o que facilitou a ação da polícia, acabou conseguindo, inclusive,
inclusive prender os dois homens suspeitos de serem assaltantes, né? Enfim, a polícia vai investigar, porque parece que o carro já tinha queixa de roubo. E não se sabe o que aconteceu com mais detalhes, mas a polícia vai sim trazer mais detalhes em breve, tá bom? E olha, uma operação do GECOC no final da tarde de ontem terminou com a morte de um dos suspeitos de roubo a bancos mais procurados aqui do estado de Alagoas. Segundo informação do Ministério Público Estadual, Rodrigo Cavalcante seria o líder de uma quadrilha que agia em vários estados do Nordeste. Tá ali, ó, o homem morto lá, imagens aí feitas do apartamento onde ele estava. Cavalcante estava na residência da namorada, no bairro do Poço, quando foi surpreendido pelos policiais. Ele teria reagido e houve troca de tiros. O suspeito foi socorrido até o Hospital Geral do Estado, mas infelizmente já chegou em óbito. Rodrigo é acusado de assaltar um banco na cidade de Viçosa, Champreta e em outros em Correntes, interior de Pernambuco. A ficha extensa de uma série de ações criminosas, né? A polícia estava investigando há muito tempo, aliás, a polícia continua ainda fazendo suas investigações e quem quiser dividir com a polícia, se prepare para ficar estiradinho no chão e conhecer o capeta de perto, tá bom? Então é bom se entregar ou então vai levar da pior. Quiser dividir com a polícia, entre o policial e o bandido, eu torço pela polícia. A sociedade toda também torce, tá bom? Muito bem, mais um que tomba, né? Aí vocês viram agora, né? Tivemos dois no interior também, que acabaram dividindo com a polícia no interior, lá em Arapiraca, que também eram bandidos que estavam envolvidos numa quadrilha de roubos a bancos e explosões a banco. Os dois, inclusive, do Jacintinho, que trocaram tiros com a polícia, foram três, né? Dois acabaram não resistindo aos ferimentos e morreu. Um está ferido e ainda se encontra no HGE. E esse de ontem à tarde, que acabou recebendo voz de prisão e tentou reagir contra a polícia e acabou levando a pior. Olha, cinco homens armados e encapuzados assaltaram um ônibus na BR-101 na cidade do Pilar. De acordo com a Polícia Militar, o transporte interestadual estava indo de Salvador para Recife. O motorista acabou surpreendido na rodovia, próximo ali à zona rural do município. Os assaltantes estavam em um veículo CrossFox de cor branca e placas não anotadas. Os criminosos acabaram invadindo o ônibus e roubaram os pertences dos passageiros. A polícia realizou rondas, inclusive, ali no local e na região, mas, infelizmente, nenhum suspeito foi localizado. E olha, o clima de São João já invadiu a cidade por toda parte. Barracas comercializam alimentos tradicionais desta maravilhosa época junina. Mas é preciso muita atenção no que se consome. E o Fernando Palmeira, que é um dos grandes degustadores desses alimentos, foi até lá para saber os detalhes e para que a gente possa se cuidar e não ter depois uma dor de cabeça após ingerir alimentos não bem acondicionados e com falta de higiene. Vamos ver. Milho novo pendurou, chegou São João, festas juninas, dia 12, dia dos namorados, 13, dia de Santo Antônio, 23, 24, São João, até 29, São Pedro. Festa não falta pelo Brasil, principalmente pelo Nordeste, Alagoas, Maceió. A preocupação da Visa, Vigilância Sanitária da Prefeitura Municipal de Maceió, está de olho na segurança alimentar. O milho verde, canjica, pamonha, todos esses derivados, além de outras guloseimas que são servidas principalmente pelos ambulantes nas ruas de Maceió. E aqui, Paulo Bezerra, o homem que é responsável pela segurança alimentar, nos fala quais as principais orientações para se ter uma alimentação saudável também nas festas juninas. Olha, veja bem, para você detectar nessas comidas de São João o que é que está ruim e o que é que está bom, é difícil. No entanto, a gente tem algumas dicas para as pessoas. Por exemplo, no caso da canjica, da pamonha, que é muito consumida nessa época, primeiro, se ela está sendo oferecida, ela tem que estar numa temperatura de no mínimo 60 graus. Se ela estiver fria ou a pamonha estiver fria, ela tem que ser realmente esquentada a 80 graus, no caso da pamonha, e a canjica tem que ser também esquentada. Ela não pode ser servida assim, sem você estar naquela temperatura ideal. E nós temos as outras coisas, como o pé de moleque, como o bolo de fubá, como aquelas cocadas feitas com produtos de amendoim, que é preciso se ter cuidado de não consumir alguma coisa que tenha bolor, ou seja, aquele mofo, como a gente chama, nos amendoins, porque a comida feita com amendoim com bolor, ela se torna praticamente um veneno, entendeu? Podendo provocar até nas mulheres grávidas um aborto em menos de 24 horas, dependendo da bactéria que esteja contendo
aquele amendoim. Então, tudo que a gente for experimentar tem um gosto característico. Se você achar que esse gosto é diferente, então você já elimina aquele alimento. Então, são essas as precauções que a gente deve ter. Nunca consuma a pamonha fria, nem a canjica fria. Ela tem que estar sendo oferecida numa temperatura de no mínimo 60 graus. Esse produto que é do milho vem geralmente acompanhado do leite e também do coco. Isso pode ser um ingrediente para fermentar ainda mais? Isso pode ser, dependendo da origem do leite e geralmente do coco, porque muitas vezes você tem que comprar o coco sadio, porque até o coco ele tem, quando você, geralmente aqui é uma característica, você pega uma moeda e bate no coco. Se aquele tinido for um tinido límpido, é o coco tá bom. Se ele for um tinido meio fofo, o coco não tá bom. Então, o bom é quando você compra o coco, você manda quebrar o coco e você, pelo aspecto do coco, você já vê se ele está bom ou não. Mas geralmente os nossos comerciantes de coco, eles são pessoas conscientes e dificilmente vai um coco ruim nessa história. Agora, o que precisa-se também saber é que nessa época de São João, quando você senta no palhoção, além das comidas derivadas do milho, você come o picolézinho de queijo, né, como eles chamam, que nunca deve ser consumido cru, tem que ser cozinhado, porque ele pode conter... O bem assado, que ele pode conter a brucelose, que ele pode ser de um leite que não seja um leite pasteurizado. No entanto, como a gente sabe, a brucelose é muito sensível ao fogo, à temperatura, e na hora que ele é assado, já não coloca risco nenhum. Como também o grande perigo aí é você consumir o produto quando você coloca a maionese. Tem que saber se a maionese é industrial, que é a correta, ou a caseira, porque muitas vezes a caseira é feita com o ovo normal, o ovo do capoeira, e muitas vezes esse ovo vem contaminado, passando para a maionese esse tipo de bactérias que vai lhe causar um grande desconforto, fora a diarreia, que pode progredir para uma coisa mais séria. Bares, restaurantes similares, hotéis, todos passam pelo crivo da Visa, Vigilância Sanitária Municipal. Mas festas juninas, festas de ruas, tem sempre os vendedores ambulantes. A preocupação é redobrada aí? Não, a preocupação é redobrada aí, mas hoje em dia a Vigilância Estadual, e eu como diretor da Vigilância Estadual, com o nosso pessoal, a gente está prevenindo todas as visas, que em todos os municípios nós temos Vigilância Municipal, e aqui em Maceió a Vigilância Municipal era sempre muito atuante, entendeu? Com seus técnicos, sempre tentando educar. A primeira investida é sempre na educação, porque a gente não pode acabar com as nossas tradições, nem com o microempreendedor individual, porque quando você tira o negócio dele, ele vai viver de quê? Então, geralmente, nós estamos aí nessa cruzada da educação. Logicamente, a gente vai colaborar com eles sem nunca ser permissivo. Ou seja, quando existir realmente um risco para a saúde da população, nós temos que intervir e, às vezes, nós temos que intervir de uma maneira um pouco, não diria radical, mas um pouco enérgica para evitar os excessos. No entanto, nós estamos notando que a nossa população de comerciantes, de ambulantes, que é o microempreendedor individual, ele está se conscientizando e hoje a gente já tem um bom produto fornecido por essas pessoas. Vigilância Sanitária do Estado em supervisão geral com as vigilâncias municipais para termos o melhor da festa junina com total segurança alimentar. Você também é responsável de ficar de olho na qualidade desses produtos, preparando ou se servindo. O bom é saúde também nas festas juninas. Com as imagens do Chico Nogueira, Fernando Palmeira, para a TV Maracanal 25 da organização Arnon de Melo, na NET. Muito bem, meu querido Fernando Palmeira. Aliás, o Fernando Palmeira comprou mais de 20 mãos de milho, não foi? Aí eu disse, Fernando, esses milhos todos, você vai conseguir comer todo esse milho? Ele disse, não, eu estou tirando aqueles cabelinhos do milho que é para fazer aqui a peru. Eu disse, não, Fernando, tudo bem, tá certo, tá bom, tudo bem, entendi. Gente, vamos ver como é que está. Aliás, é muito importante isso que o nosso querido Paulo Bezerra disse aí, tá? Que é o diretor da Visa, da Vigilância Sanitária Estadual, para você
prestar atenção. Às vezes, num afã de comer, numa festa, numa coisa, é bom prestar atenção a alguns pequenos detalhes que acabam criando uma situação. Aí, de repente, você perde a festa inteira com um problema sério de saúde, com diarreia, com vômitos e até com problemas mais sérios, né? Então, é comer, brincar, se divertir, mas com responsabilidade. Como foi dada aí as dicas do nosso querido Paulo Bezerra. Olha, o nosso tempo hoje está bastante fechado, né? E nós temos imagens desse exato momento, ao vivo nesse exato momento, imagens aqui às 11 horas e 1 minuto, né? Olha só como o tempo está fechadão aqui, são imagens aqui do Estela Maris, Amélia Rosa, né? Enfim. Vejam aí o nosso querido Biscoito já mostrando aí os detalhes, as nuvens pesadas que estão subindo aí, essas nuvens estão vindo do mar, não é? E estão indo em direção à parte alta aí, espero que vá para o sertão, né? Chover um pouquinho lá, que lá que está precisando, né? Mas já chegou aí a quadra chuvosa e o inverno está bastante mesmo, enfim... O tempo está mais ou menos, não está tão ruim também. Chove, dá uma paradinha, né? Se continuar assim é tranquilo, a cidade não fica tão complicada, né? Mas se chover intermitentemente, quer dizer, constantemente, sem parar, nós teremos problemas na cidade, tá bom? E olha, é muito legal porque esse clima de hoje é um clima de dia 12 de junho, né? Dia dos namorados, com esse clima chuvoso, né? Você pode um champanhe, um vinho... um morango, flores, não é? Porque hoje é dia dos namorados. Hoje é dia de amar. Hoje é aquele dia de você, não importa o tamanho da pessoa, enfim, pode ser uma pessoa assim, entendeu? Vocês estão entendendo? Por que vocês estão rindo aí? Então, estou falando porque o anão está namorando com uma menina que tem 1,75 m. Não é verdade. Ele tem 1 metro... Quantos metros você tem? Nem metro você tem. Quantos? Hã? Tem 1,20 m. Bom, com a 1,73 m, por aí, quando ela bota o salto. Quer dizer, ele fica no joelho dela quase, praticamente. E eu vi os dois abraçados, fiquei muito achando bonito, né? Ele assim... dançando com ela, boca a boca dele na boca do estômago. E ele disse que no motel paga meia entrada. Não tem esse projeto, viu ou não? Muito bem. Então hoje, gente, dia dos namorados, meu querido Girafa, você que é um apaixonado, não é? Meu querido Josiel, que é um homem de famílias. Dia de amar. Nós vamos para o intervalo comercial. E nesse frio, nesse carinho, já comprou o presente para sua namorada, da sua esposa, a minha eterna namorada, minha esposa? Tem que comprar. Vou para o intervalo comercial e a gente volta já nesse clima de romance. Dia dos namorados, dia de amar. A cultura nordestina é destaque em mais um Forró e Folia da TV Gazeta. O maior concurso de quadrilhas juninas, levando alegria e muita emoção durante o São João. Prepare o coração. De 12 a 29 de junho, o estacionamento do Jaraguá transforma-se no maior arraial da cidade. Forró e Folia 2015. Realização Prefeitura de Maceió. Juntos construímos um novo tempo. Apoio Organização Arnon de Melo. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria. E Sky Pré-Pago, um novo jeito de ter Sky. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar, à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6000. Presente perfeito é aquele que combina com o nosso estilo, que tá na cara que foi feito pra gente, que você pode ir com ele pra qualquer lugar. Mas presente bom mesmo é aquele que é tudo que você sempre quis. No Dia dos Namorados do Parque Shopping, a gente capricha, porque o presente e os prêmios precisam ser à altura do seu amor. Compre e concorra a 3 vales compras de R$10 mil e mais um Honda HR-V. Promoção Amor de Presente, Parque Shopping.
Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE 1874. Mascopa de frutas, néctar de frutas, Coringa. O melhor alimento líquido, néctar de frutas, Coringa. Pêssego, uva, manga, goiaba, caju, laranja. É bom demais. Dois sabores light, uva e pêssego. Seis sabores tradicionais. Contém ferro e vitaminas A e C. Néctar de frutas feito pra você. Néctar de frutas, Coringa. O melhor da fruta para a sua família. No planeta azul chamado Terra, mas bem que podia se chamar água, mais de 1 bilhão de pessoas não têm acesso à água potável, segundo a Organização das Nações Unidas. Apesar do consumo pessoal não ser o grande vilão do risco de escassez de água, a participação de todos é fundamental para tornar o uso desse valioso recurso mais adequado. Atenção às dicas! Evite desperdícios. Torneira aberta sem necessidade é bom evitar. Não use mangueira para lavar o seu carro. Nunca jogue produtos tóxicos, contaminantes ou óleo de cozinha no ralo, muito menos nos córregos, lagoas e rios. Quando fizer uma reforma na sua casa, que tal instalar um sistema de coleta de água da chuva? Essa água ainda poderá ser usada para molhar as plantas, na descarga do banheiro ou lavar o quintal. Um consumidor sustentável valoriza cada gota de água do nosso planeta. Seja um consumidor sustentável! Você sabia que qualquer pessoa pode ter o vírus HIV, que é o que causa AIDS? A única maneira que a gente tem de saber se temos ou não é fazendo o teste. O teste é rápido, seguro, sigiloso e ele está disponível no serviço de saúde. Cuide bem de você e de todos que você ama. Faça o teste de HIV/AIDS. Apoio. Organização Arnon de Melo. Essa é a Clara. Ela é do time da defesa. Ela sabe que tem partes do corpo que são íntimas. Aquelas que ficam protegidas debaixo da calcinha, do sutiã ou da cueca. Se qualquer pessoa tentar tocar ou quiser ver suas partes íntimas, você tem o direito de dizer não. Se isso acontecer, fale com alguém em quem confia. Ou diz que sim e conte tudo para quem atender. Seu corpo é só seu e de ninguém mais. Defenda-se. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o App Vida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração em 24 horas. App Vida, saúde para você crescer mais. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET das organizações, Arnon de Mello. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da audiência. Olha, já deu um esquente aqui, viu, meu amigo Carlinhos, e aí o seu grupo aqui fantástico, sua banda espetacular aqui. Deu um esquente no forrozinho, daqui a pouquinho eles estão aqui no estúdio, daqui a pouquinho a gente vai trazer mais detalhes, tá bom? Mas, gente, olha, vamos agora com o Odilon Rios na coluna No Ponto. Como é que o deputado federal Ronaldo Lessa vai costurar o entendimento sobre a reforma política se a bancada de Alagoas está dividida? Assunto para Odilon Rios na coluna No Ponto. Vamos ver. A briga em torno da reforma política mostra como a bancada federal de Alagoas se divide. O líder, Ronaldo Lessa, é a favor da redução do mandato para todos os cargos em 5 anos. Arthur Lira é contra. E o presidente do Senado, Renan Calheiros, também disse não ser a favor que um senador eleito para 8 anos fique 5.
Daí, Fernando Collor elabora proposta de reforma política, mostrando que a população quer menos tudo, menos mandato, menos políticos. O Congresso Nacional está de costas para o povo e as manifestações mostram isso, como o clima das ruas esfriou e o mandato da presidente Dilma Rousseff carrega um ajuste fiscal cruel, penalizando os mais pobres, o descrédito com a política e os políticos, ao invés de diminuir, cresce. E onde está a bancada alagoana? Há um consenso estranho entre os nossos 9 deputados federais em torno do ajuste fiscal. E os nossos 3 senadores são contrários ao ajuste. Ronaldo Lessa, em clima de paz e amor, terá muito trabalho para costurar o entendimento entre todos os lados. E olha que o mandato dele na Câmara apenas começou. Muito bem, esse é o Odilon Rios, sempre no ponto. Mas tenho certeza que o ex-governador e atual deputado federal Ronaldo Lessa, que é o líder da bancada, com muita sabedoria, como sempre fez e como sempre, desempenhou o seu papel de harmonizar e de entrar em entendimento com toda a bancada para se chegar num consenso, né? Muito bem. Gente, olha, e amanhã, hoje aqui em Maceió, foi de chuva, né? Além também dos transtornos no trânsito, que já acontece no dia a dia sem chuva, e com a chuva as coisas acabam piorando, né? Várias ruas ficaram alagadas, estão vendo imagens aí, não é de um rio não, viu? Isso é uma rua. A rua Maria Santa Helena Saldanha, no farol por trás do supermercado Unicompra, ficou tomada pela água, como podemos ver nas imagens do nosso colega Viderlan Araújo. Um carro entra na via e retorna temendo ficar, inclusive, na água. Tá? São imagens, inclusive, de telespectadores que mandaram para a gente, viu, gente? De cinegrafista amador e telespectador que mandou para a gente aqui. Na entrada do sítio São Jorge, parte de uma barreira caiu e acabou também atingindo um trecho da pista, bloqueando o sentido que segue a Avenida Pierre Chalita Praia. Para os motoristas que passam pelo local, é preciso muita atenção. Já na Jatiúca, várias também ruas ficaram tomadas pela água, dificultando a passagem de carros e pedestres. Segundo a Defesa Civil Municipal, não houve registros de incidentes graves. Para notificar a Defesa Civil e buscar maiores informações, a população pode ligar para os números, anotem aí, ó, 0800 030 6250, já está na sua telinha para você anotar, ou 3315 1437. São dois telefones aí, 0800, a ligação gratuita, tá bom? 030-6250 ou 3315 1437. Então tá aí, algumas obras sendo feitas, algumas placas colocadas por conta da boca de lobo aberta, mas as chuvas acabam as ruas ficando alagadas e um risco grande de doenças para os pedestres e um risco também para os motoristas que acabam não sabendo o que está passando. Se tiver um buraco ali, você cai, porque a água está cobrindo, você só vai saber quando levar a pancada e o susto e depois o prejuízo, né? Enfim, vamos torcer que São Pedro dê um tempinho aí, né? Como está fazendo. Chove, dá um tempo. Porque essa época de junho, não tem como dizer que não vai chover. É, vai chover. Mas que chova com moderação. Chova, dê um tempinho, que a rua seca, as coisas melhor. Chove um pouquinho, agora direto, aí a gente tem que comprar uma boia, um caiaque, aquela confusão toda, enfim. Mas vamos esquentar o clima? Vamos esquentar. Hoje, dia dos namorados. Hoje também esse clima chuvoso, gostoso, que está tipo um ralabucho gostoso para um esquentar o outro, esquentar as partes, né? Enfim, e hoje véspera de Santo Antônio, quando começam oficialmente as comemorações juninas e para celebrar este mês tão importante para o povo nordestino, para todos nós nordestinos, recebemos hoje com muito carinho aqui o poeta, tá? Muita gente não sabe, mas é o poeta, compositor e cantor alagoano, um do zoião bonito, verde, rapaz, Carlinhos do Nordeste, o poeta das vaquejadas, que está hoje comigo aqui para falar com a gente sobre forró. Carlinhos, prazer tê-lo aqui mais uma vez, tá bom? Sejam bem-vindos, com muito prazer tê-lo aqui. Prazer é meu, Wilson Júnior. Você que defende aqui a TV Mar, a nossa a vaquejada, a cantoria, verdade, adoro. O nosso xote, o chachado, o baião, o pastoril, a quadrilha de guerreiros, são cultura, Wilson Júnior, do nosso povo hospitaleiro que ama o nosso torrão. Exatamente. São nossa poesia brejeira, que faz parte da bandeira, a bandeira do nosso país, um país de pé de serra, onde o povo desta terra ainda canta as nossas raízes, que nossas raízes, Wilson, faz parte da nossa vida, e jamais pode ser esquecida igual o antigo calendário, porque se a nossa cultura, essa poesia morrer, no futuro o povo só vê escrito em dicionário.
Eita, coisa boa, muito bem. Esse é o Carlinho, grande poeta, inteligente. Parabéns, viu, Carlinho? Prazer tê-lo aqui, viu? Prazer. Eu que tive o prazer também de lhe entregar a comenda naquela festividade que tivemos na Câmara Municipal de Maceió. Eu tive o prazer de ser o portador dessa comenda. Hoje você é um comendador fantástico aí, recebendo o carinho, não é? Infelizmente, esse ano não pudemos fazer por conta de várias situações financeiras, enfim. Mas sinta-se também privilegiado e prestigiado também em nome de todos os outros guerreiros que mantêm essa tradição e essas raízes fantásticas da nossa cultura, do nosso forró verdadeiro, o forró pé de serra, que é nosso e é o mais gostoso. Não é verdade? O forró da minha terra, o forró bom é aquele tocado no pé de serra ao som de uma concertina. Quando o forró no Ibi começava, já a rapaziada chamegar com as meninas. Eu lembro que alguém montava até no égua e galopava 10 léguas para chegar no forró e passava no arruado, naquele galope aloprado para dançar com o seu xodão. Lembro que dava rédea na égua, atravessando o riacho, com água molhando a cia. Enquanto ia atravessando o rio, aquele sapo achando a sua própria melodia. Alguém seguia pela estrada, escutando as batucadas, vindo lá do povoado. E meu cachorro trigueiro, aquele eterno companheiro no céu do meu lado. Olha, um sujuinho. Às vezes a égua era tão forte que tirava num galope uma légua de ladeira. E quando pisava no pasto, deixava o cheiro de mata até chegar na porteira. Chegava com a sede danada. Bebia um caneco d'água da conservada no pote. E enquanto o porro dançava, até a égua descansava 10 léguas de galope. Depois ia forrosar no salão, sob a luz de lampião, a dança do nosso lugar. E o safoneiro era bom. Eita! E o melado de batom dançava até o sol raiar. Hoje moro na cidade, onde o forró de verdade não é fácil de encontrar. Mas com certeza, eu e o Ilso Júnior e a TV Mar vai resgatar, que sou Carlinho do Nordeste, o poeta popular. Aê, muito bom, Carlinho, parabéns. Eita, chega a arrepia, eu adoro, eu sou, enfim, emociona. É, sabe por quê? Porque a gente gosta das coisas nossas, isso é muito gostoso. E agora deixa eu apresentar os nossos amigos aqui, deixa eu passar o microfone para rapidamente aqui. Você, o rapaz do Triângulo. Triângulo, bom dia, como é seu nome? Meu nome é José Pedro de Lima. Agora José Pedro a galera de Lima. Me... Ele apelidou de quê? Apelido Xuxa Vocal, né? Que eu Xuxa Vocal? Por que Xuxa Vocal? Vocês estão rindo ali. Porque a gente fazia muito show para as criançadas, né? E eu era muito carente com as crianças, muito querido das crianças. E ele foi me apelidando de Xuxa por causa disso. A Xuxa porque as crianças gostam disso. De... E você a gente aí? Fazia muito show para aniversário, né? Ah, você também tem uma banda também. A gente somos em... todos. Porque eu comecei com esse rapaz aqui... Pezinho de serra, né? E formamos uma bandinha e hoje ele está com a gente. Que maravilha, então vocês estão bem, né? Parte de uma banda só. Que maravilha, muito bem. Deixa eu... Criado por mim e por ele. Meu querido Xuxa, obrigado aí, viu? Você é o sanfoneiro, é o... Piné do acordeão. Pinéia? Pinel. Pinel. Pinel do acordeão. Por que Pinel? É apelido também ou não? É apelido, é porque botaram. E Pinel disse que o Pinel é... É isso ou não? É porque, não na época, né, que a gente conhecia, fulano, tu vai para onde? Rapaz, eu vou ali bater, e a namorada, eu vou ali bater um pino. Ah, esse aí, é o Pinel. Aí, rapaz, tu vai estar indo pronto, indo bater o pino. Por causa disso aí, a minha apelidada de Pinel. Ficou como um pino. Muito bem, Pinel, prazer revê-lo aqui. Você é o rapaz do Zabumba. Como é seu nome? Beninho. Beninho. Tem algum apelido, Beninho, não? Não. É, o Beninho é o mais novo, então quer dizer que ele ainda está procurando um apelido, né? É o bebezinho, já disseram aqui. Valeu, então, amigão. Então, muito bem. Quer dizer que vocês estão juntos, são vocês quatro, é isso? Quando vocês se apresentam, Carlinhos, então são vocês, você mais a banda, o Triângulo, o Zabumba e a Sanfona? Esse é o trio, né? O trio do forró do pé de serra, que é o legítimo, né? O legítimo. Aquele do calcanhar rachado. Isso, que bate no chão, que a poeira sobe. Mas nós também temos a banda, que contém 13 pessoas, né? Uma banda completa para fazer show. Ah, entendi. Né? As pessoas do sítio, das fazendas, dos povoados, das usinas, dos interior, que quiser um show gostoso, das vaquejadas, né? Carlinho do Nordeste é o poeta das vaquejadas. Muito bem. Então, quem precisar de um show bom, um show daquele show nordestino, do pé de serra, com a banda completa, nós também temos o show muito gostoso. Bem. Então vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos agora, o Carlinhos, meu querido Carlinhos do Nordeste. Deixa eu passar aqui, viu? Eu vou abrir aqui, a gente tá ao vivo. Deixa eu pegar aqui o CD do Carlinhos. O Carlinhos deixou aqui, já autografado, né, Carlinhos? Muito bem. Carlinhos do Nordeste, olha que legal. Obrigado pela dedicatória, viu? Poeta das vaquejadas. Olha que maravilha. Deixa eu mostrar com quem é que eu tô aqui. Com o nosso amigo Biscoito aqui, ó. Olha aí que legal. E aí ele botou a dedicatória, deixa eu tirar o dedo aqui para que vocês leiam aqui. Pronto, o poeta das vaquejadas, esse é o Carlinho do Nordeste. Muito bem, Carlinho.
quero saber um pouquinho da sua história, mas depois que você tocar, escolha uma música boa para a gente arrastar pé aqui, aqui no nosso programa Vez do Povo. Fique à vontade aí com esse trio espetacular aí. Vamos lá. Carlinhos do Nordeste, ao vivo! Oi! Ô, Wilson Júnior! Rebenta! Vamos! Tá! Cenário de amor, um lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestido amassado de parte e um batom, um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um raio a meio volume, um cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho avó de caçador. Abelha, derrubo a mananquinha pela brechinha da teia, fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho avô de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, derrubo a mananquinha pela brechinha da teia, fotografando meu cenário de amor. Guarda-roupa escancarado, vestido amassado de barro e o batom, um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio a meio volume, cheio de amor e de perfume pelo ar. Uma esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho avô de caçador. E a lua malandrinha pela peixinha da teia, fotografando meu cenário de amor. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela peixinha da teia, fotografando meu cenário de amor. Oh, isso, Júnior! É benta, vai só lá! Só na TV Mar. Aê! Forró de TV, é com o carrinho do Nordeste, o poeta da vaquejada. Maravilhoso, imperdível! Maravilha, olha, apresentador não pode dançar, senão não consegue perguntar depois, né? É forrozinho bom, danado, gostoso, parabéns, viu? Parabéns mesmo. Qual é a música que vocês estão fazendo de trabalho nesse São João aqui do CD do Carlinhos do Nordeste? Nós temos aqui a música maravilhosa, que é Cego, Surdo e Mudo. Cego, Surdo e Mudo. Mudo, é. Essa é a música que vocês estão fazendo para trabalho. Para trabalho, né? Mas nós temos várias músicas com artistas do Nordeste, gravado, Mano Valta, Rede Ouro. Até Daniela Mercos gravou música da gente. Que maravilha. Muitas bandas de Bahia. Eu sei que o Nordeste em peso e o Brasil tem música de Carlinhos do Nordeste. Que bom. Então, vocês vão tocar no São João. Me diga, tem a agenda, como é que está aí? Tem muita gente ligando, dando os parabéns. E os nossos telespectadores ligando. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Querem saber como é que está a agenda para esse São João? Onde é que vocês vão tocar? Nós temos aqui no dia 23... São João de Jaraguá. No Jaraguá, aqui aí, da prefeitura aqui de Jaraguá. Aí, no palco principal. Boa. Certo? Carlinhos do Nordeste. E uma banda Pororiá, certo? Certo. É uma banda. Depois vem Chaldo Pífano, ou Chaldo Pife. Isso. Depois nosso amigo Tião Marculino. Tião Marculino. É, gente da gente. E o nosso amigo, irmão de Pernambuco, Nando Cordel. Muito então bem. Venha ver um São João gostoso, parabenizar a prefeitura de Maceió. Verdade. Não é? Porque não estamos bem assim de desenvolver o forró nos nossos municípios. Mas a agenda, ainda tem uma vaga. Tem vaga ainda? Tem vaga para a agenda. Então, pessoal, é ligar para esse número. Coloca o telefone, né? Aí, por favor, Fábio Girafa, para que o telespectador... Pronto, tá aí, estão aí os contatos para você ligar agora aí, está aí embaixo. Fala com o nosso empresário, já está aqui, nosso querido amigão. Está esperando ali já para você ligar e entrar em contato com ele agora, tá bom? Tem espaço ainda, corre. Estou dando a dica, corre. Você tem aí uma poesia para o Dia dos Namorados? Lógico, a gente faz de improviso. Então, quero ver, eu quero ouvir. Então, vamos Carlinhos embora, né? Do Nordeste, Nordeste, o poeta das vaquejadas. Muito bem. As mulheres do mundo, para nós, o Wilson Júnior, é uma princesa.
linda, linda, igual a natureza e as ondas azul do mar. Porque no dia dos namorados, a namorada já virou meu pensamento, que nós enfrenta a chuva e o vento para poder o encontrar. Só para poder provar dos seus beijos e sentir o seu desejo numa noite de luar. E poder tocar em sua pele macia e chamar de meu amor, minha paixão, minha alegria até na hora de lhe abraçar. Para que sofrer nossos corações com as namoradas? Se queres paixão, com certeza nós vamos te dar. Com essas namoradas, nós se sente no paraíso, porque nada de nós, nada de mais nós precisa, porque os homens nasceu para te amar, mulher do meu Brasil. Muito bem, parabéns, show de bola, maravilha. Então vamos ouvir então a música Cego, Surdo, Mudo, como é que é? Vamos tocar essa então? Bora, vamos lá. Bora. Agora eu quero ouvir, porque eu não quero fazer, nem ficar cego, nem surdo, mudo, eu quero dançar, eu quero fazer tudo. É. Mas vamos lá, música de trabalho do Carlinhos do Nordeste com um trio fantástico aí. Cego, Surdo e Mudo! Oi? Eu sou cego, surdo e mudo por você. Todo mundo enxerga, só você não vê. Quando você passa, nem olhar pra mim. Meu corpo está tremendo, coração sangrando. Meu anjo da guarda gemendo e chorando. De amor soluçando, me deixando assim. Essa paixão louca já virou tortura. Tô enfeitiçado, só teu beijo cura. Vive essa loucura pelo teu amor. Queria um transplante e outro coração. É alguém que nunca conheceu você. Talvez assim não morra de paixão. Oh, amor, se você não quer dividir o travesseiro, me deixa ao menos uma vez tocar teu cheiro. Engana esse coração que nem juízo tem. Oh, amor, mas se quiser amor pra vida inteira, meu sentimento não é brincadeira. Ai, quem me dera tu gostar de mim também. Deixa eu menor ver, toca teu cheiro. Engana esse coração que nem juízo tem. Meu amor, mas se quiser amor pra vida inteira, meu sentimento não é brincadeira. Aí quem me dera tu gostar de mim também. Hey! Ô, velho Pina, isso é pra todas as namoradas do meu Brasil. Quando eu tinha de tudo que alguém precisava ter, pensei até teu mundo, mulher. Pois meu mundo era você. Quando estou distante, nem de longe quer me ver, mas só serei dono do mundo quando estou perto de você. Eita coisa boa, é muito bom. Ah, que maravilha. Acho que é o mês mais gostoso para nós nordestinos, né? Quantos CDs já foram lançados, Carlinhos? Terceiro CD é lançado falando da nossa cultura nordestina, aqui, né? Nossas raízes. Deixa eu pedir, né, aqui para o nosso biscoito mostrar aqui, ó. Tem o biscoito, o Leleco e o Josiel ali. Josiel é o diretor dos câmeras aí, é o coordenador. Muito bem, tá aqui, ó, Carlinhos do Nordeste, poeta das vacas. Você lançou também dois livros também de poesia, dois isso? Dois livros de poesia, olha. Rapaz, você tá danado. Um forte, né, defensor da natureza e das raízes nordestinas. Que maravilha. Tem até parte, né, que a gente fala do... Nós vemos essa reportagem aí, que as pessoas... A água invadindo as casas, as ruas, mas vamos ter um pouco... Pedir ao povo de Maceió e do estado de Alagoas e do Nordeste. Não joga o lixo na rua. Isso. Porque a rua não é lixeiro. O lixo adoece e mata. Aonde há lixo, há cobra, emboá, carrapato, formiga, rato e barata. Não junta o lixo, meu povo. Leve para reciclar. Ou coloca um saco plástico. Espera o caminhão passar. Quando o lixo for pouco, cuidado para não dar uma de louco e jogar em qualquer lugar. Porque cada um dando a sua contribuição. Quando estiver com lixo, não joga o lixo no chão. Jogue no lixeiro e mostre para os companheiros
a sua educação. Muito bom, olha, eu vou querer, essa, é fantástico, parabéns. O projeto que multa quem joga lixo no chão é de minha autoria, eu vou pegar esse poema, até para que nós possamos fazer, inclusive, uma propaganda, né, uma conscientização antes, para que as pessoas entendam, e vou usar o seu verso, vou conversar depois com o seu companheiro ali, para a gente fazer isso junto, fantástico, viu? Porque você lida com o verso, com o humor nordestino, para que as pessoas passem a se conscientizar e não sujar o seu meio ambiente, que é terrível, né? Tem outra parte que fala, Wilson, das raízes nordestinas, um forte defensor da natureza, né? A nossa mãe natureza, sem defesa, é destruída, chora pedindo justiça, derrama as lágrimas perdidas, caindo em cima dos cortes e não cicatriza as feridas, porque quem corta uma árvore destrói a sua própria vida. O resto do pulmão do mundo vomita fumaças e brasas derretidas. A terra geme de dor e nunca foi socorrida. O planeta sem respirar. As crianças bebem água poluída, porque quem corta uma árvore destrói a sua própria vida. Aprovou um código na Constituição. Doutor, a lei não foi atendida. Todo dia corto madeiras. O senhor quer ver a terra explodida e o vento soprar cinza na lei da página esquecida? Porque quem corta uma árvore, doutor, destrói a sua própria vida. Muito bem, fantástico. Parabéns, Carlinhos, sucesso. Lindo, lindo, lindo. Agora, você começou a carreira há muitos anos. Você não é chegando agora, você não está caindo do céu, não. Você já vem aí desde 97, não é isso? Você vem de muito tempo, né? Você tem ideia, eu estou sabendo da sua história aí, viu? Você tem um poema, é música, não sei, A Volta do Nordestino, não é isso? Que inclusive foi tema em 2001, tema do vestibular, inclusive, da redação do vestibular do SESMAC, não é isso? Lógico, lógico. Não é? Lógico. É música ou é poesia? É poesia. É a poesia, então poesia. É a volta do nordestino, volta quer do dizer, nordestino. É aquele que foi tentar a vida lá fora, mas não deu para ficar porque as nossas raízes estão todas aqui, é isso? É, lógico. Vamos ver, pode ouvir um trechinho? Eu sei que... Pode. Vamos fazer o seguinte, faz um fundo musical. Pronto. Com um trio espetacular. Aliás, parabéns, certo, pelo seu trio aqui, viu? Gostei mesmo, muito bom. Além de meninos bonitos. Bonitos, é? Lindos, é maravilhoso. Estão mandando dizer que no planeta deles. É. Muito bem. Na sua cidade você é lindo, né, Xuxa? Muito bem. Então vamos fazer em poesia? Vamos fazer assim. Onde é? Qual é a sua cidade? Joaquim Gomes. Joaquim Gomes, é verdade. Estão ligando, dizendo que você é o mais bonito, longe dela. Estou brincando, tio. Vamos fazer em poesia, no shot nordestino, para ver como é que vai ficar, né? Você manda aqui. É? Você que diz. Vai lá, Carlinhos. Bem, você que diz. A volta do nordestino. Oi? Voltei da cidade grande para rever meu sertão. Quando cheguei no cercado, senti o cheiro de gado e avistei pai roçado cuidando da plantação. Desci a ladeira da fazenda do patrão, abri a porteira, passei pelo sítio de bananeira e na tarde de sexta-feira fui chegando no grotão. Avistei mais varrendo o terreno, o meu gado puleiro. No palmi de feijão, ouvi meu cavalo relinchar e meu cachorro ia me encontrar com meu irmão Sebastião. Aí quando cheguei em casa, Wilson Júnior tinha carne assada na brasa, comendo no caldeirão, um cortiço de uruçu e a pedra de açabeju estava em cima do fogão. Aí tinha cigarro de palha, rabicho, caçoá, cangaia, ralo, peneira, pilão, fava, feijão de corda e o peru fazendo roda para beliscar o pavão. A enxada, trabalhar na roça, a panela de cozinhar na palhoça, a peixeira e o facão. Na sala, minha sacola, olha, ai, no quarto, a minha viola, minha primeira paixão. Aí vi o ninho na ponta da biqueira, com dois filhotes na rondeira, a sua mãe, ai, no bico trazer alimentação. Uma ninhada de pintinho corria, embaixo da galinha se escondia, com medo do gavião. Aí quando cheguei no quintal, vi o velho pé de caiçara, onde canta a cigarra no temporal de verão. Na mala, o oração de Maria e o livro de poesia dos poetas do sertão. Vi capim santo, erva cedeira, erva doce, sabugueira, hortelã, pimenta de cheiro, alfavaca, manjericão, alecrim, arruda, pinhão, cumim, plantada lá no canteiro. A cacimba de
e desaguar no trotão. A água brilha mais do que espelho, onde o sol se esconde vermelho e a lua faz clara. 8 horas, papai contava a história. Uma manhã de viação, aí chegaram meus camaradas, comecei a cantar toada, tocando viola. Aí cantava no pé da serra, sentindo o cheiro da terra, dessa nossa região. Por isso, Júnior, voltei pela rédea do destino, porque o verdadeiro nordestino nunca esquece o seu torrão. Aí eu cheguei na casa de mamãe e papai. Oh, isso é QRQ. Muito bom, parabéns. Olha, eu me emociono porque é a história de muitas pessoas que saem com o sonho de trazer um resultado melhor, muitas vezes pela seca, pela pobreza, deixam seus filhos aqui. Todos vocês se emocionam porque cada um já deve ter passado por isso, ou foi, ou sentiu na pele, ou tem alguém na família que foi tentar a vida lá fora e foram extremamente maltratados e viram que não é nada daquilo e que com sofrimento ou não, o nosso Nordeste é muito melhor, nosso chão é muito melhor, né? Muito mais bem acolhido, com o jeitinho pitoresco do pai, da mãe, dos bichinhos que estão ali, como você cita com muita propriedade. Muita emoção, muito gostei. Ó, infelizmente, nosso tempo de televisão é curto, porque eu queria ficar aqui, queria ficar uns 6 meses aqui a gente cantando e tocando. Me diga dias de show, data, me diga todos os detalhes, porque os telespectadores estão querendo saber. Coloca a girafa, o telefone de contato mais uma vez na tela, por favor. É, nós temos outras datas, mas por previsto desse departamento federais aí que a gente, você entende muito bem, né? Porque não estão liberados a maioria das prefeituras. Estão numa situação complicada também, né? Também tem umas coisas assim, mas enfim. São coisas, mas nós vamos ter em Pernambuco, tá? Pernambuco previsto, também, está fora do estado cidade, também. Na cidade de Sim. Pernambuco, Recife. Recife, que coisa linda. Minha terra linda. Querida. Vivo no mundo carregando a saudade, a felicidade, já tive em minhas mãos. Dia 23. E hoje foi por este mundo, golpes profundos que me corta o coração. Deixei meu rancho no confim daquela serra. Em minha terra tão contente eu vivia. Adeus, beleza, que meus olhos não alcançam essas lembranças que tanto me judia. Adeus, riacho que corria nas campinas. Adeus, nebrinas, que molhava todas as matas. Hoje tão longe vivo de recordação. E com minha sanfona e violão nunca mais fiz serenata. Deixei a roça e vim morar na cidade, felicidade, nessa vida tudo almeja. Nunca mais isso passar em harmonia, na sinfonia de uma manhã sertaneja. Quanta saudade daquelas matas em flores, ou quantas dores, que destino infeliz. Com o meu sertão, eu vivo sempre sonhando, hoje chorando o sino lá da matriz. Quero voltar, um dia para meu sertão, vou voltar, ver meu rincão que tanta beleza encerra. Quero morrer, vendo a beleza de perto e ser coberto por minha querida terra. Vou cantar lá. Eita coisa boa, muito bem. Gente, muito obrigado. Carlinhos, prazer tê-lo aqui. Seu show em Recife será dia 23, não é isso? É isso? 23 é aqui, 23 é aqui. Em Jaraguá, não é isso? Em Jaraguá, dia 23 em Jaraguá, porque são muitas datas também, não é? É, 23, Jaraguá é com a banda, né? Forroriá. Chaldo Pífano. Depois vem Tião Marcolino. E nosso amigo Nando Cordel. Então vai estar um quarteto aí. E eu estou lá, esperando com o grupo, eu, Miguel. Você também vai participar. Com o maior prazer. Estamos lá cobrindo. Forró nordestino pé de serra. Estou esperando por vocês lá. Estaremos lá. Vamos nos despedir. Meu amigo Xuxa, um abraço. Um prazer tê-lo aqui. Um abraço sempre que precisar, tuas suas ordens, viu? Prazer é nosso. Obrigado pelo carinho. Prazer é todo nosso. Companheiro, um abraço aí, meu amigo Pinel. Muito bem. E o nosso querido bebê também. Um prazer revê-la. Já batizamos todos aqui. Xuxa, Pinel e bebê. E o nosso poeta das vaquejadas. Vamos terminar com música. Nós vamos para o intervalo de hoje, que o diretor puxa já minha orelha aqui, dizendo que já passamos do tempo. Receba o carinho dos nossos telespectadores. Os nossos telefones não param, aliás, aguardo os telefonemas aí, muita gente ligando, dando os parabéns pela maneira como você, Carlinhos, e todo o grupo aí, aliás, estão dando parabéns, todo mundo querendo contratar vocês aí para os triozinhos de forró na cidade. Que bom, vai ligando, que é hora essa, né? Bota o telefone, girafa, bota o telefone. Aí, ó, o 98170, que tem que colocar o 9 antes agora, 98170-4795 ou 98831-0601. Tá aqui o telefone embaixo, deixa o telefone aí enquanto eles estão tocando para a turma começar a ligar e mandar a brasa, tá bom? Bom São João, bom Santo Antônio para vocês, boas festas, sucesso e terminar com a música boa aí do Carlinhos, nosso querido guerreiro forte aqui, Carlinhos, meu amigo poeta, obrigado, prazer tê-lo aqui. Sempre que precisar, esse espaço está às ordens de vocês sempre, tá bom? Muito obrigado. Obrigado a vocês pela presença e pela música maravilhosa. Vamos lá. Boa sorte aí, bom Santo Antônio, Dia dos Namorados. Arrebenta, agora a música é com vocês. Vai lá. Vamos pro intervalo, voltamos já já. Carlinhos do Nordeste. Esse é imperdível.
sonhar. Foi uma pena acabar, que a gente nem começou. Você mentiu, me enganou, dizendo que meu amor não era de mais ninguém. Juro que acreditei, juro que me apaixonei pelo seu jeito também. Na vida tudo é preciso, pra tudo tem um sentido, a gente tem que aprender. Não sei por que estou chorando, vivendo assim, lamentando o tempo todo em você. Não sei por que estou chorando, vivendo assim, lamentando o tempo todo em você. Quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. A cultura nordestina é destaque em mais um Forró e Folia da TV Gazeta. O maior concurso de quadrilhas juninas, levando alegria e muita emoção durante o São João. Prepare o coração. De 12 a 29 de junho, o estacionamento do Jaraguá transforma-se no maior arraial da cidade. Forró e Folia 2015. Realização Prefeitura de Maceió. Juntos construímos um novo tempo. Apoio Organização Arnon de Melo. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria. E Sky Pré-Pago, um novo jeito de ter Sky. Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Doutor Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503-RQE 1874. Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6000.
Pois é, estamos de volta com um fenômeno A Vez do Povo aqui pela sua TV Mar. E olha, sem perder tempo, gente, acabamos de receber informação agora de que a SEMPMA, a Secretaria de Proteção ao Meio Ambiente aqui do município de Alagoas, do município aqui de Maceió, está neste exato momento numa operação, porque acabaram de flagrar um edifício jogando... É edifício Navegantes, tá bom? Acabou de trazer os detalhes para cá, dizendo o seguinte, o pessoal da SEMPMA está fiscalizando e flagraram agora, jogando o esgoto que vai direto para a praia. Olha que absurdo. O que deveria estar ligado aí para águas pluviais, são águas da chuva, está sendo um esgoto. Olha aí as imagens agora, tá? A imagem do nosso querido Valdemir Soares, né? O Valdemir Soares, olha aí, o secretário Davi Maia pessoalmente flagrando, né? Nesse momento de chuva, eles estão chegando aí de surpresa na orla e vendo aí completamente o esgoto indo direto para a praia, causando com isso uma coisa terrível, né, de prejuízo ao meio ambiente, além de evitar, acabando com a vulnerabilidade das nossas belíssimas praias aqui da nossa cidade de Maceió. Então tá aí, são imagens feitas agora há pouco, a SEMPMA continua ainda lá fazendo essa fiscalização, o registro inclusive, não é, desse flagrante, tá? E a nossa equipe aí, Valdemir Rodrigues, no exato momento em que viu essa movimentação, aliás, Valdemir Rodrigues, nosso amigo radialista, Valdemir Soares, que é o repórter cinematográfico, assim que percebeu a movimentação, foi até o local, e aí eles tiveram que quebrar, inclusive, a tampinha daí, porque é assim que eles estão fazendo para poder justamente flagrar essas ligações clandestinas que levam água de esgoto para a rede de águas pluviais, que deveriam ser somente águas da chuva, tá bom? Parabéns, então, à nossa equipe que está rodando pela cidade e aconteceu... Vira manchete aqui no nosso fenômeno A Vez do Povo. Parabéns aí ao repórter cinematográfico Valdemir Soares, que rapidamente está sempre nas ruas antenado com todos os acontecimentos. E, gente, olha, a Justiça está de olho nas doações para campanhas em valores acima do permitido por lei nas eleições de 2014. O promotor de Justiça, Luiz Medeiros, que atua, inclusive, na primeira zona eleitoral de Maceió, já ajuizou as representações e o Fernando Palmeira tem informações sobre tudo isso. Tem gente gastando mais do que enfim. Vamos ver. Doações irregulares na campanha de 2014. A ilegalidade constatada já, pelo menos perquirida pelo Ministério Público Estadual. E nós vamos saber como está o andamento dessas investigações com o promotor Luiz Medeiros, que está aqui conosco e nos fala sobre essa preocupação do parquê com esses abusos em doações eleitorais. Após uma investigação iniciada pela Procuradoria-Geral da República, foram encaminhadas ao Ministério Público de todos os estados de Alagoas, Ministério Público Eleitorais, levantamentos efetuados pela Receita Federal, dando conta de pessoas físicas e pessoas jurídicas que fizeram doações para o pleito eleitoral de 2014, extrapolando tais doações. E o Ministério Público, após investigar tal situação, constatou que 57 pessoas físicas e 8 pessoas jurídicas fizeram doações acima do permitido pela resolução do Tribunal Superior Eleitoral. E, em razão dessa situação, o Ministério Público ofertou, no dia de ontem, 65 representações no cartório eleitoral da primeira zona para que essas pessoas que doaram acima do permitido respondam processualmente. Qual o volume dessas doações que extrapolaram o limite? O que a lei prevê é 2% do valor arrecadado bruto no ano para pessoa física e para pessoa jurídica, 10% acima do valor arrecadado durante o ano, seus rendimentos brutos. Isso foi constatado após, como disse, um levantamento feito pela Receita Federal, que nos encaminhou nominalmente todas essas pessoas jurídicas e físicas que extrapolaram tal limite. Como o Ministério Público é o fiscal da lei, tem por obrigação zelar pelo que estabelece os diplomas legais vigentes, não tinha outro caminho senão ofertar representação contra tais empresas e pessoas físicas, como já disse, para que estas respondam e, mais adiante, possam receber as sanções que são previstas em lei. A partir de agora, quais são as medidas adotadas pelo Ministério Público, além daquilo que já foi perquirido?
O Ministério Público espera que, com essa medida adotada, nos próximos pleitos, evitem tanto pessoas físicas como pessoas jurídicas de fazer doações acima do valor permitido, porque poderão cair nesta mesma situação que esses caíram agora. Nós vamos acompanhar todos os processos, lógico que vai ter a ampla defesa para todos se defenderem, mas vamos acompanhar de perto e esperando que sejam aplicadas sanções penais. Com relação às reformas políticas em Brasília, como os ministérios públicos de todo o Brasil vêm observando, inclusive também o Ministério Público Federal? A gente tem observado com muita cautela essa questão da reforma política. Me parece que foi aprovado no dia de ontem, já estabelecendo prazos para, ou melhor, mandatos de 5 anos para todos os senadores, deputado federal, governador, presidente da República, em primeiro turno. E a gente acompanha com muita apreensão. Eu acho que isso é uma evolução positiva. Eu acho que a gente teria que ir mais além de não permitir a recondução, porque, como a política ela deve ser oxigenada, então não tem por que a gente incentivar a reeleição. Seria importante que fosse alterada a Constituição nesse quesito. O Ministério Público vê com bons olhos doações públicas de campanha? Sem dúvida, não existe campanha sem doação. Lógico que dentro da legalidade, né? A gente não pode aceitar que um candidato X receba R$5 mil e outro candidato, porque tem a maior influência, receba R$5 milhões. Então, a coisa deve ser observada dentro da proporcionalidade. Mesmo com verbas públicas? Aí a questão da verba pública fica mais complicado, não é? Mas a gente tem que analisar cada caso para tomar nossas conclusões sem precipitação. Doações públicas ou mistas, doações também da iniciativa privada, pessoas físicas, pessoas jurídicas, se debate em Brasília. As regras têm que ser aprovadas esse ano para poder, então, fazer valer na eleição de 2016. Mas, por enquanto, as expectativas. O correto é cumprir a legislação e, definitivamente, se acabar com esses abusos que estão aqui apontados pelo Ministério Público Eleitoral no estado de Alagoas. Com as imagens do Valdemir Soares, aqui do Ministério Público Estadual, Fernando Palmeira, para a TV Mar, canal 25, da organização Arnon de Mello, na NET. Muito bem, muito obrigado, Fernando Palmeira, pelas informações aí. Cada um que se cuide, né? Para não passar e extrapolar os limites que a justiça aí o impõe. Olha, gente, vamos falar agora de como viver melhor, né? Viver bem, viver melhor, que é fantástico. Recentemente, com maior efetividade, o envolvimento e a participação dos idosos nas atuais produções culturais tem contribuído de forma bastante evolutiva numa nova realidade social e econômica em Alagoas. O Dia dos Namorados, o Dia Internacional de Proteção da Violência à Pessoa Idosa, são exemplos, inclusive, de conjunturais grandes reflexos, inclusive para discussão aqui com meu querido amigo gerontólogo Francisco Silvestre no quadro Viver Melhor, que está no ar. E meu querido Francisco Silvestre, um prazer tê-lo aqui hoje, corrido, nosso tempo está apertadão, sexta-feira, dia dos namorados, né, que maravilha. O trânsito da cidade agitada, está bem, né? Agitada, mas é gostoso isso. É uma agitação, né? Para o amor. É normal. Silvestre, as pessoas, enfim, já na sua idade fantástica, digamos assim, não é? Gostei da palavra. Também aproveita esses momentos maravilhosos. Com certeza, com a evolução, né, com as pessoas vivendo mais, os casais estão namorando mais, né, tem mais tempo de namorar. E até a aposentadoria, que é um tempo mais para si, então as pessoas estão em casa, o casal, é a volta de quem trabalhou há muito tempo, está em casa, então eles têm mais tempo agora de viver esse amor. Então, estão aproveitando. Sim, os casais de 50, 60 anos estão aproveitando. Que é uma dedicação até mais exclusiva, com mais imagina tranquilidade. Imagina agora, né? com sabedoria, né? com
com bastante cautela, experiência da vida. Eu acho que o amor já não é tão aventureiro como antes, mas com mais afeto. Um amor maduro. Com mais maduro, assim. Muito mais. Quer dizer, muito então mais eles vão para um forrozinho, vão para um jantar, relembrar os bons momentos, né? O vinho, né? O símbolo, sim, né, o do símbolo, envelhecimento. Né? Exatamente, é ótimo. Muito. Inclusive, a cidade, os bares das cidades e restaurantes estão aguardando esse público, porque o jovem não vai, não. O jovem vai para outro caminho, né? É, o jovem vai para balada, vai para outra movimentação um pouco mais complicada. Um motel, né? Aliás, então, espera, é o pessoal mesmo da terceira idade. Esse pessoal, ele vai mais para jantar, mais para reviver os 30, 40 anos, 50 anos de amor. É a conversa olho no olho, né? Mão na mão, mão naquilo, aquilo na mão, enfim, é aquele momento mais também, romântico. Mas também saindo do lado mais romântico, a gente também tem um outro lado, né? Que é o Dia Internacional do Combate à Violência ao Idoso, que é uma preocupação, exatamente, muito grande, principalmente aqui em Alagoas e Maceió, que nós vamos ter alguns eventos. Mas a gente está preocupado também com essa questão da violência, porque o amor não é só a dois, né? O amor tem de ser familiar, tem, claro, de ser coletivo, tem de ser comunitário, né? Esse amor, não só do Dia dos Namorados. Mas né? Ser sempre também de toda a sociedade, com toda a visão, sociedade, né? Uma visão de respeito para aquele que tanto fez. E a gente cidade. Espera que com mais um dia, com mais um, vamos dizer assim, um dia alusivo, um dia de tá culturando, doutrinando a questão da consciência da violência contra o idoso, que a gente tenha umas páginas melhores quanto a essas agressões, os maltratos diários, né, que nós temos no idosos, né? Então, vai haver alguns eventos, por exemplo, Tribunal de Contas, vai haver um aulão, tipo intensivão, daquele vestibular, na segunda-feira pela manhã, lá vai ter um aulão sobre o Estatuto do Idoso, está todos convidados, quem tem mais de 50, ou quem quer envelhecer. Isso, quem quer envelhecer. Ou que entenda saber, o que é o envelhecer. Para saber, né, as leis, né, que garante conhecer a rede. Então, vai ter discussão de manhã, vai ter discussão de tarde, não é grande evento, já para isso, para o Dia Internacional do Combate à Violência à Pessoa Idosa. Muito bem. Meu amigo Silvestre, mais uma vez, parabéns. Feliz Dia do Santo Antônio, Dia dos Namorados, né? Com certeza. Colocou o Santo Antônio em alguma coisa, cabeça para baixo, no congelador. Antônio, né? É o casamenteiro. É mais sofre, né, o Santo Antônio. É o casamenteiro. Tem um dos namorados, a gente namora hoje e casa amanhã. Muito bom. E tem um forrozão que eu parei o Matheus com balança. Boa. E amanhã, sim, na Facima. Sim, amanhã na Facima, que horas? Na Facima começam as 6 horas começa, mas o grande pico mesmo vai ser de 8 para cima, das isso. 20 horas para cima. E que um forró pega forró fogo pega mesmo, no bolso. Nosso cego. Nosso forró cego. Na cego. Como é que é o forró? É o forró nosso cego. Nosso cego e o pimenta, arraiá. O arraiá da, quem pariu Matheus que balança. Quem pariu Matheus que balança. Ótimo, ótimo. Já pensou você, hoje Dia dos Namorados, amanhã, quem pariu Matheus que balança. Exatamente. Muito bem, Silvestre. Um abraço para você. Pra bom Santo Antônio, sucesso você e continue sempre com essa energia. E parabenizar todos os enamorados. Enamorados, né? Exatamente, muito bem. Para viver bem melhor. E amando. Muito bem, grande Silvestre, viver melhor. Francisco Silvestre, gerontólogo, falando sempre das coisas boas, dessa idade espetacular, essa idade fantástica, porque nós todos vamos chegar, não é? Nosso querido diretor, nós tínhamos uma matéria aí, foi até o Mauro Vedechini, né, que fez a matéria do Dia dos Namorados. Nós estamos preparando ainda essa matéria, nós estamos preparando ainda essa matéria, talvez não dê para passar no nosso programa, já são 11 horas e 58 minutos, não vai dar tempo, infelizmente, mas a matéria é muito legal, que tem o Beijo Kung Fu, que o meu querido Mauro Vedechini deve mostrar, eu acho, no programa, na verdade, Informação, logo às 13h30, mas é o Beijo Kung Fu. Ele disse, ele e o cinegrafista voltaram depois desse Beijo Kung Fu, não é? O pessoal até do sex shop que eles fizeram a matéria, diretor, ligaram, dizendo que eles esqueceram iluminação, esqueceram tudo, que saíram tão desesperados que ia... E parece que tinha uma roupa, uma cueca no caixa. Eu não sei, enfim. O Mauro, quem foi o cinegrafista que acompanhou o Mauro? Foi o Chico, Chico Chicote, né? O Chico Nogueira esteve lá com o Mauro Vedechini trazendo muitas novidades, mostrasse essa matéria fantástica. Queria tanto que a gente conseguisse preparar para passar aqui no nosso programa, mas infelizmente não vai dar tempo. Mas vocês assistem no Verdade Informação com o Mauro Vedechini, o próprio autor da matéria aí, foi ele que foi o repórter, né? E a matéria é muito legal, mostrando todos os detalhes para sair um pouquinho da rotina dessa coisa do namorado aí. Enfim, muito bom, tá bom?
E olha, só lembrando também que o Feirão da Caixa, o 11º Feirão da Caixa, continua lá no Shopping Maceió, no Maceió Shopping aqui na Mangabeiras, tá bom? Ele continua, é a 11ª edição do Feirão da Casa Própria, da Caixa, e esse evento começou ontem e vai até domingo às 10 da noite. Então dá tempo ainda de você ir com seu namorado, de você ir com seu paquera, de ir com sua esposa, você que quer adquirir um imóvel, não tem ainda, enfim, é uma grande oportunidade para que vocês possam aí adquirir a sua casa própria, tá? Tem várias opções lá, são mais de 1.700 opções para você escolher aquela que cabe no seu bolso, no seu orçamento, do jeitinho que você tanto procurava, tá bom? Vai lá e aproveita a oportunidade. Bom, não temos mais tempo para nada, mas eu quero desejar, porque hoje, nesse dia romântico do Dia dos Namorados... Que saudade, hein? Por que é que vocês riem? Ah, vejam bem. Ah, olha, você que tem aí a sua esposa como a minha eterna namorada, você que tem a namorada, aquela noiva, a paquera, aquela paixão que está despertando no trabalho, que está despertando naquele ambiente, não é? E você, de repente... Ah, não, tira o anão daqui. Sai daqui, por favor. Saia. Tô falando sério, você tá com brincadeira. Bota ele pra fora, diretor. Sai daí. Eu vou dizer o nome das suas mulheres tudinho aqui. Então, olha, você que tá apaixonado hoje, ou que se você tá com algum problema com a sua namorada, com a sua esposa, com quem quer que seja, a sua noiva, é o momento agora de comprar um presente, um buquê de flores, chegar pra ela e dizer... Amor, desculpe por tudo que eu fiz. Fiz porque... Espera a música. Porque eu te amo. Erro tentando acertar. Entrega as flores, aquele beijo quente, ardente. E aí o resto, o clima vai dizer. Muito bom. Parabéns, então, a todos os queridos casais apaixonados de hoje. Uma festa de Santo Antônio. Obrigado a você de casa, romântico, do outro lado da telinha. Obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua parceria e audiência junto conosco aqui. A gente volta a se encontrar na próxima segunda-feira, se Deus quiser, tá bom? Obrigado mesmo. E olha, você já sabe, se tiver muitos amigos, eu faço parte deles. Mas se um dia tiver apenas um amigo, podem ter certeza que esse amigo sou eu. Fiquem todos com Deus, aproveitem maravilhosamente esse Dia dos Namorados, amem muito, com muita responsabilidade, tá? Se não quiserem beber, bebezinho tô falando, tá? Usem camisinha, tá? É importante, tá bom? Para depois do amor não ter os problemas aí de uma gravidez, de repente, não programada, tá bom? Beijo para vocês, aumenta o som, girafa. Ah, o amor está no ar. Beijo grande, bom final de semana, bom Dia dos Namorados e até segunda-feira, se Deus quiser. Bom amor a todos.